Se o Zanzo nos pegar bebendo qualquer coisa além do energético, vai pirar! Ninguém vai berrar comigo na minha única folga no mês. Disseram que eu vou cuidar da papelada do seu seguro? Eu já tô preparando. Por favor, volte depois do segundo teste. Uau! Essa é a minha chance. Hora de eu brilhar. O que será que inventaram pra mim dessa vez? Ah! Oi, amigo! Já já eu tenho que ir pra sala de treino. Eu tô muito empolgado. Se eu fosse você, tentaria fugir de lá. Imagina! Mas parece que você tem uma nova habilidade. Pode chamá-la de bloqueio. Ah, sim, isso. A diversão começa aqui, mas é um pouco difícil. Bloquear é a chave pra ter vantagem na batalha. Você poderá rebater ataques e aumentar o medidor de ritmo enquanto ataca. Mas o bloqueio tem um timing preciso. Você precisa mesmo apertar o botão no ritmo pra coisa funcionar. Acho que preciso treinar. Se você tivesse uma sala de treino num esconderijo, seria ótimo praticar lá. Não tenha medo de errar de vez em quando. Por favor! Fique no centro da sala para receber o prêmio. Ai, cara, ele caiu nessa! Esse voluntário é um idiota! Muito inteligente, Zanzo. Os drones com laser são da Córsega, mas ninguém mexe com os meus experimentos. Meus bebês vão adorar você como saco de pancada. Inimigos normais não mostram seus ataques. Mas todos eles podem ser bloqueados. É só bloquear na hora em que o ataque bater. Efeito osso! Pode explodir esses aí e mandar mais! Alguns ataques batem várias vezes. Você vai ter que bloquear todas elas. Que design perfeito! Acho que essa daí doeu! Boa, Chai! Eu estou impressionado! Agora quero ver até onde isso vai! Chai, chegou uma mensagem privada aqui. Usar a rota lateral. O que tá acontecendo aqui? É a primeira vez que eu tô confusa também.
e mandaram resolver essa bagunça, mas tá tão divertido. Olha só, querendo sair. Que bobinho. Você é um sobrevivente, digo, o voluntário. Já faz muito tempo que não vejo alguém chegar à Câmara 3. Você se deu bem na concentração, mas agora é uma batalha de verdade. É tudo bem caro. Senhor, será que... Sou eu que mando aqui! Você se deu bem na concentração, mas agora é uma batalha de verdade. É tudo bem caro. Senhor, será que... Sou eu que mando aqui! Yeah.
brutal! Ainda não estamos em campo. Este é o teste! Aqui vai uma novidade. E ela vem com um segredinho. Acorde poderoso! Disso. Não avisei ainda. Fala. Inimigos furiosos executam ataques que só podem ser bloqueados. Observe o ritmo e bloqueio para rebater o ataque e acabar com eles de um só golpe. Só quer saber disso. Vamos lá, acabamos por aqui. Não sei de que jeito, mas você sobreviveu. Se agora eu não chegar no laboratório, eu me demito. Sim, mas tem mais uma coisa. Quem era o hacker que estava ajudando a gente lá atrás? Não sei se ajudando. Parecia mais alguém que só estava mexendo com o Zanzo. Uau! Alguém sobreviveu. Bem, tarefa cumprida. Nem lembro mais por quanto tempo esperei. Bom, agora posso parar um pouco.
logo à frente? Olha o nosso voluntário irritante! Senhor Chai, não era? É, senhor Chai, pra você! Foi o que eu acabei de dizer. Ótimo, então! Eu sou Zanzo! Sim, sim, eu sei, Zanzo, chefe de PD. Olha só, cara, não vim fazer uma serenata. Chamam você de defeito, mas eu acho suas melhorias fascinantes. Quero aprender mais sobre elas. Já chega de testes, não acha? Eu vi os seus reflexos, mas e a sua resistência? Uma prova de fogo! Mas chega de papo! Prepare-se! Vamos lutar! Mas tudo bem! Que tal um novo Zanzo original? Meu novo escudo Z! Sem patente ainda! Não fica nem um amassadinho sequer! Não faz nem encosta! Perto de mim! Você que disse, não eu! Como eu esperava! Impenetrável! Vambora! Toma! A gente precisa de outra abordagem. Sim. O que tá fazendo? Vou tentar conversar. Foi bom enquanto durou. Olha, cara, a gente tem muito mais em comum do que você pensa. Olha só, aqui tá... Ai! Nossa! Que... Ai. Eu estava procurando você. Minha... Não! Anteriormente, em Hi-Fi Rush. Olha que tal... Eu estava te procurando. Ah, desculpa, eu não quis assustar você, Karina. Os óculos deixam o senhor mais agressivo. Seus planos parecem dar errado com frequência, rapaz. Talvez faltem para você as qualidades de liderança que pensa ter. Esse é meu parceiro Cinnamon.
uma IA psicóloga. Sempre diz a verdade, doa quem doer. Isso é surpreendentemente divertido. Kai, não morre! Macaron, eu presumo. Peppermint! Que bom conhecer você pessoalmente. Sir Macaron diz que fico mais simpático com expressões. Mas o que está acontecendo? Chai, esse é o Macaron, meu homem infiltrado. Peraí, era você hackeando os laboratórios? É o meu jeito de mostrar quem manda. Mas ele trabalha na Vanderlei. Sim, eu era chefe de PD na gestão da Roxanne Vanderlei. Aí que eu trouxe o pessoal dele e agora esse Spectra. Um funcionário descontente. Mas esse lugar é a minha vida. Eu queria fazer alguma coisa. E percebi que posso. Estando aqui dentro. Devo dizer que ficar implicando com o Zanzo não será suficiente. Sim, até porque já temos nossa hacker. Eu tava pensando numa solução não violenta. Contra os robôs que acabaram de tentar me matar? Algo grande tá rolando, Macaron. Temos que ser proativos. Mas lutar não faz meu estilo. E por que você tem um saco de pancada? Às vezes o trabalho é meio estressante. E saber quem tirou tudo de mim. Você diz aquele cara? Zanzo! Aquela parede foi feita com escudo Z. Ah, não. Quer dizer que eu vou ter que lutar? Acredito que sim, senhor. Eu não quero lutar. Ei, Chai, antes de sair, se importa em vir aqui?